Às vezes parece que ser um cristão não é fácil em meio à escuta. O cristão é exemplo, mesmo sem o querer. Eu quero que através da minha vida alguém possa te enxergar. Faze com que, mesmo sem palavras eu faça. SAKE Boa noite a você que nos assiste nesse domingo. É um prazer estar aqui mais uma vez para nós podermos compartilhar da palavra de Deus. Apesar da distância, né, é muito bom o estudo da palavra porque através das histórias que nós conhecemos nós estamos próximos. Nós nos tornamos próximos através de histórias incomuns. E é isso que vai acontecer. Espero eu mais uma vez nessa noite. Antes de nós continuarmos nosso estudo no livro de Jonas, eu queria convidar você a fechar os olhos para nós orarmos, para pedirmos que o Deus se ilumine nosso estudo nessa noite. Senhor Deus, amado Pai, muito obrigado pelo privilégio da vida. Muito obrigado pelo Senhor nos dar o que comer, o que beber, o Senhor nos cuidar, nos proteger. Senhor, pedimos que o Senhor esteja conosco mais uma vez, agora nessa noite, ao estudarmos a tua palavra, de novo ao estudarmos o livro de Jonas. Que ao estudarmos esse segundo capítulo, possamos entender melhor sobre esse profeta, mas também entender melhor a nós mesmos. Em nome de Jesus. Amém. Bem, como eu disse para vocês no início, nós vamos aqui continuar o nosso estudo do livro de Jonas. Na semana passada, domingo passado, nós estudamos o capítulo 1. Né, onde nós vimos muitos detalhes curiosos, interessantes. Já falei que é um dos meus livros favoritos da Bíblia. E nessa noite nós vamos continuar estudando, agora nessa, dessa vez, o capítulo 2. Nós vamos é, ler e entender talvez um pouco dessa oração que Jonas faz dentro da barriga desse grande peixe. Eu só queria lembrar vocês antes como termina né, o capítulo 1 um do livro de Jonas. No capítulo 1, um, no versículo 17. Nós lemos na semana passada, vou ler novamente, diz assim: O Senhor ordenou que um grande peixe engolisse Jonas. E Jonas, Jonas esteve três dias e três noites no ventre do peixe. Então nós começamos o capítulo 2 do livro de Jonas dentro desse contexto. Ou melhor, dentro de um grande peixe. Jonas está dentro de um grande peixe. E eu comentei com vocês na semana passada que essa palavra, esse verbo engolir, no hebraico balá, ele só tem contexto negativo na Bíblia. Ou melhor, é, só é engolido é, alguém ruim. Só é balá, alguém ruim. Eu mencionei do exército, do faraó, mencionei de Corá e aqueles que se rebelaram junto dele. E aqui, dessa vez, Jonas é engolido. E o capítulo 2 começa agora com uma nova cena. E a cena é de dentro da barriga do peixe, que Jonas já está há três dias e três noites. Hoje, então, eu queria convidar vocês a ler o capítulo 2. O capítulo 2 é um capítulo curto, tem 10 versículos bem curtos, é um trecho poético. Isso é uma curiosidade bem interessante, né? O livro de Jonas, ele é basicamente todo de, é, em prosa, narrativa, o capítulo 1, um, o capítulo 3 e o capítulo 4. Mas o capítulo 2 é um trecho poético e isso é importante para o nosso estudo de hoje. Então, capítulo 2, a partir do versículo 1, um, nós lemos o seguinte. Então, Jonas... Do ventre do peixe orou ao Senhor, seu Deus, e disse: Na minha angústia clamei ao Senhor, e ele me respondeu: Do ventre do abismo gritei, e tu ouviste a minha voz, pois me lançaste nas profundezas, no coração dos mares, e a corrente das águas me cercou, todas as tuas ondas e as tuas vagas passaram sobre mim. Então eu disse: Estou lançado da tua presença. Será que tornarei a ver o teu santo templo? As águas me cercaram até a alma, o abismo me rodeou, e as algas se enrolaram na minha cabeça. Desci até os fundamentos dos montes, desci até a terra, cujo, cujos ferrolhos se fecharam atrás de mim para sempre. Tu, porém, fizeste a minha vida subir da sepultura, ó Senhor, meu Deus. Quando dentro de mim desfalecia a minha alma, eu me lembrei do Senhor. E subiu a ti a minha oração no, seu, no, seu, no teu santo templo. Os que adoram ídolos vãos abandonam aquele que lhes é misericordioso. Mas, com a voz do agradecimento, eu te oferecerei sacrifício. O que prometi, cumprirei. Ao Senhor pertence a salvação. Versículo 10 e o último. E o Senhor falou ao peixe, e este vomitou Jonas na terra. Quando nós vamos estudar a figura do profeta na Bíblia Hebraica, é muito importante, ao nós estudarmos o profeta no texto bíblico, é, considerarmos um detalhe que muitas vezes passa desapercebido na nossa leitura. O profeta, ele é retratado, ou ele é descrito na Bíblia, como uma pessoa, de certo modo, privilegiada, uma pessoa que tem uma perspectiva diferente da realidade. E eu falo privilegiado, né? Você pode pensar muitas vezes, poxa, mas que privilégio é esse, né? Porque a vida do profeta não é fácil no texto bíblico. E de fato, não é fácil. Inclusive, vários profetas, quando chamados por Deus, eles recusavam ou tentavam dizer não àquele chamado, talvez indicando que eles não estivessem preparados ou não fossem aptos para aquela tarefa, mas sim, os profetas são retratados com uma, uma perspectiva diferente da realidade. E porque ou como é essa realidade de perspectiva diferente dos profetas na Bíblia? Dois textos que eu queria mencionar aqui que são importantes para a gente perceber o porquê do profeta ele ser retratado dessa maneira, com uma visão diferente, né? Inclusive uma das palavras, né? Ou duas, na verdade, são quatro termos mais comuns para indicar o profeta na Bíblia hebraica e dois deles, roe é, e Rosê em hebraico são traduzidos comumente como vidente, né? É, não necessariamente aquele que vê o futuro, mas aquele que tem uma visão diferente da realidade que o cerca. Os dois textos são um bem conhecido da maioria de nós, né? Amós 3:7, eu gostaria de ler com vocês. Amós 3:7 diz assim, né? Certamente o Senhor Deus não fará coisa alguma sem primeiro revelar o seu segredo. Aos seus servos, os profetas. Então, os profetas são aqueles que conhecem dos segredos de Deus. Né? E aqui aparece a palavra em hebraico, sod, o segredo de Deus. É, o mistério também é uma possível tradução para essa palavra. O profeta é aquele que tem acesso a isso. Outro texto, um texto de Jeremias, no capítulo 23. E eu vou ler esse trecho: 23, 16 a 22. Então, Jeremias 23. 16 a 22, é, a situação aqui de possibilidade de falsos profetas estarem entre o povo e nós vemos o seguinte, Deus falando, não deem ouvidos às palavras dos profetas, versículo 16 do capítulo 23, que profetizam entre vocês e que os enchem de falsas esperanças, falam as visões do seu coração, não o que vem da boca do Senhor, dizem continuamente aos que me desprezam. O Senhor disse: Vocês terão paz. E a todos os que andam segundo a dureza do seu coração dizem: Nenhum mal lhes sobrevirá. Porque quem esteve no conselho do Senhor e, e viu e ouviu a sua palavra? Quem esteve atento à sua palavra e a ouviu? Eis a tempestade do Senhor. O furor saiu e um vendaval passou sobre a cabeça dos ímpios. A ira do Senhor não se desviará até que ele execute e cumpra os desígnios do seu coração. Nos últimos dias. Vocês entenderão isso claramente. Não mandei esses profetas, mas eles foram correndo. Não lhes falei, mas eles profetizaram. E aqui o versículo final né, do que eu gostaria de ler: 22. Mas se estivessem estado no meu conselho. Teriam anunciado as minhas palavras ao meu povo e o teriam feito voltar do seu mau caminho e da maldade das suas ações. Olha só que interessante e que curioso aqui, né? Esse texto fala de falsos profetas da época de Jeremias que profetizavam que não viria mal, não teria exílio ou que passaria muito rápido, o povo teria paz. E Deus fala, se esses profetas tivessem participado, tivessem estado no meu conselho ou aqui... É, uma outra possibilidade é segredo, né, porque é a mesma palavra, o sod de Deus, o segredo, o conselho, eles profetizariam a coisa certa. Então, é, a partir, obviamente, eu só li esses dois textos, mas teríamos vários outros exemplos. Nós vemos os profetas, ou essa figura, a figura do profeta, sendo retratada como alguém que tem uma visão diferente da realidade. Né? Tem uma citação de um escritor que eu gosto muito, que é o rabino Abraham Joshua Heschel. Ele fala assim: que a incumbência profética envolve transmitir uma visão divina. Então, o profeta é aquele que vem e ajusta a visão do povo, ou ele faz um ajuste na, na perspectiva do povo em relação à realidade. E mais do que prever o futuro, o profeta tem a ver com a visão do presente a partir do que aconteceu no passado. E essa é a função essencial: o profeta é aquele que vê distintamente e a gente pode é, recorrer a vários textos para falar disso, né? Então é, esse status dif diferenciado, essa perspectiva diferenciada, ela se traduz, né, no início do reinado de Israel, né, com um rei é, na maneira que o profeta se é, enquadra nesse contexto. Por quê? Porque o profeta ele é quem unge o rei, ele que indica quem seria o próximo rei. O profeta é quem aconselha os reis nem sempre os reis ouviam, né? Mas o profeta é quem a aconselhava. O profeta também era quem comunicava a rejeição daquele rei e também era o profeta que apontava o sucessor daquele rei, né? Porque nem sempre o sucessor era automaticamente o descendente mais próximo. Lembra-se do caso de Salomão, né? Salomão não deveria ser o sucessor direto, mas o profeta Natan aponta, né? Ele falou. Então o profeta com um papel fundamental dentro da sociedade de Israel. E é, é curioso, né, que apesar, e aqui vem o mas, né, do que eu estou falando, apesar da, do profeta ser alguém caracterizado com uma visão distinta, com uma, perspe uma perspectiva distinta da realidade, a Bíblia deixa muito claro uma realidade que é a seguinte: a profecia ou ser profeta não é uma qualidade inata. Não é uma faculdade inata da pessoa. Na Bíblia a pessoa não escolhe ser profeta. Ah, eu queria tanto ser profeta, e ele vai, pede para Deus, poxa, quero ser profeta. Ou vai na escola dos profetas e agora vira um profeta e sai profetizando. A gente não tem casos na Bíblia de profetas que seguem esse trajeto. O dilema bíblico envolve Deus escolhendo o profeta, né? O movimento não é de baixo para cima não é uma pessoa que adquire capacidades e habilidades através de estudo e agora consegue dialogar com Deus e barganhar, né, nas culturas ao redor de Israel, essa era a mentalidade. Mas Deus escolhe o profeta, normalmente o profeta ele se sente inapto, né? Ele não se sente capacitado para a tarefa, mas o movimento é de cima para baixo. Ser profeta depende completamente da vontade divina. E isso é uma coisa que eu acho totalmente curiosa do texto bíblico que é a seguinte a Bíblia ela não esconde né, nenhum erro e nenhuma é, qualidade humana dos seus personagens das suas pessoas e isso inclui também os profetas os profetas também são retratados como seres humanos Afinal eles são seres humanos e é, essa Quebra de expectativa em relação a essa figura chamada profeta aparece recorrentemente. Então, antes da gente ir para Jonas, porque você já deve estar pensando, e Jonas, né? E Jonas? Vamos lembrar só de dois episódios, né? E de dois profetas diferentes. Samuel. Samuel, ele vê diferente as coisas, né? Logo lá do terceiro capítulo de 1 Samuel... Acaba é, aquela, aquela, aquele episódio onde ele ouve a voz de Deus à noite, tal, falando assim: que todo Israel reconhece que aquele menino era um profeta de Deus. E ele é um profeta de Deus. Ele vai e unge o rei, ele escolhe o rei, ele indica o rei que ele está fazendo coisa errada, e etc. Só que, ao mesmo tempo, a Bíblia não esconde que esse Samuel, o profeta de Deus, homem de Deus, ele também é um ser humano. Por quê? Em alguns episódios. Samuel, ele não é aquele que vê distintamente. Samuel tem a visão limitada. Por exemplo, ele chega na casa de Gessé e ele olha para os filhos de Gessé e fala: Poxa, esse é o próximo rei. E as características daquele que ele considera o próximo rei eram exatamente as características que o povo queria no rei, quando escolheu o rei Saul. Só que ele vai passando de filho em filho, até que chega um momento que Deus fala assim: Samuel, eu não vou parafrasear né, a fala de Deus, mas Samuel. É o seguinte, é, eu não vejo como vê o ser humano. Eu vejo de maneira diferente. Eu não vejo a, o exterior, eu não vejo a aparência, eu vejo o coração. Olha só isso. Samuel não é o que vê distintamente, não é o, o roê, aquele que vê, o vidente, não é aquele que vê a realidade de uma perspectiva diferenciada, aqui ele não vê a realidade de uma perspectiva divina ou diferenciada. Ele é um ser humano. E ele depende da graça de Deus para ter essa capacidade de ser profeta. Natan. Natan é aquele que chega depois do episódio de Davi com Batseba e fala, és tu o homem. E não só isso, né? a maneira com que ele conta aquela história do homem que tinha uma ovelha, ela parece indicar em vários momentos que Natan sabe dos detalhes do que aconteceu na história. Porque a história, a narrativa contada por Natan é cheia de detalhes que ecoam diretamente o episódio de Davi com Urias, as tentativas de fazer com que Urias dormisse na casa dele. E esse é Natan, né? um profeta com uma perspectiva diferenciada. Só que, ao mesmo tempo, Natan também é aquele que, quando o rei Davi pensa, poxa, olha só, eu habito nesse templo tão grandioso e Deus habita nesse tabernáculo, nessa tenda móvel. Eu acho que eu vou construir um templo para Deus. E Natan vem e fala, faz o que está no seu coração, Davi. Faz o que está no seu coração, rei. E naquela mesma noite, Deus chega para Natan e, Natan e fala, Natan, é, não é bem assim. Não é bem assim. Vai lá para o rei e fala que é assim, assim. Eu não vou, eu, não é para construir nada para mim, etc, etc, etc. Então, esse é o profeta com a visão distinta. O que participa do conselho de Deus é o mesmo que é um ser humano. E aqui, no livro de Jonas, para mim, nós teríamos o exemplo máximo de quebra de expectativa em relação a essa figura chamada profeta na Bíblia. E isso é complicado para muitos de nós, porque a gente está acostumado a ler a história de Jonas, e a gente conhece desde criança, a gente ouve sobre aquele que foi engolido pelo peixe, etc. E a gente tem dificuldade, muitas vezes... De ver o que o texto talvez esteja mostrando para a gente descaradamente. E a minha percepção do livro de Jonas é que o livro inteiro apresenta um profeta que foge de Deus. Um profeta que não cumpre com as suas é, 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 as, as tarefas esperadas. Né? Ele é esse profeta. O profeta antiprofeta, um profeta fujão. E aqui eu convido você a estudar comigo o capítulo 2. Isso não foi uma introdução, já era parte do que eu estava falando, né? mas agora, ao olharmos para o capítulo 2, eu convido você a, a reler alguns detalhes desse capítulo sem toda a, a, a história do que você conhece, né? através, talvez, do que você ouviu em outros lugares, em casa, sobre esse episódio. Vamos tentar olhar com um novo olhar para essa história do capítulo 2. Capítulo 2 tem alguns detalhes muito curiosos que apresentam que essa oração que Jonas faz não parece muito sincera. Primeira coisa curiosa em relação à oração de Jonas é que ela segue, como eu falei para vocês, ela está em poesia. E ela segue uma estrutura de um, um, um estilo específico de salmo. E é o salmo de ação de graças. A estrutura, a estrutura é a seguinte o salmo de ação de graças começa com uma introdução com o um motivo da gratidão, né? Ação de graças tá agradecendo a Deus. Então, primeiro, motivo da gratidão. Depois, segundo ponto, uma exposição da experiência que ele teve, que ele viveu, e a gente tem isso no capítulo 2, especificamente versículos 4 a 6. Daí o terceiro ponto, são quatro só. A garantia de que a oração foi ouvida e uma declaração de libertação. Então, lá no salmos a gente tem esse ponto o salmista, ele garante que essa oração que ele faz ela é ouvida e declara, já que ele foi liberto. Esse é um detalhe importante. E por último, são feitos votos relacionados à oferta e sacrifícios. E aqui, a gente olhando para a oração de Jonas e pensando nesse padrão de salmos de ação de graça, é, uma coisa já surge à mente, que é o quê? Essa oração de ação de graças. Corresponde ao contexto de Jonas? Será? E a resposta né, para essa, essa pergunta parece um pouco complexa. Por quê? Porque é, há um, um capítulo atrás a gente viu que Jonas ele prefere morrer, ele prefere ser lançado ao mar, do que pregar naquela cidade horrível chamada Nínive. E aqui, Jonas, que está há três dias e três noites. Dentro da barriga de um peixe, ele está agradecendo a Deus por ser salvo. Parece um pouco estranho né, isso. No mínimo, né? não vou interpretar já. Parece estranho. Por quê? Uma pessoa que está três dias e três noites na barriga do peixe, que antes queria morrer, e no capítulo 4 vai pedir para morrer de novo, agora está grato porque está na barriga do peixe. Será que ele está grato mesmo? Ou será que ele está fazendo um discurso basicamente formal, usando palavras dos salmos para ver se elas surtem algum efeito. Mas, temos outros detalhes aqui nesse capítulo. No versículo 2, a gente ouve que na, anglu, na angústia dele, ele clama ao Senhor. E eu não sei se vocês lembram, mas no capítulo 1, um, a gente já ouviu esse verbo clamar. Lembra o verbo que eu comentei com vocês? Cará. Né? Ele clama. Só que lá no capítulo 1. Um, Deus pede para que Jonas se levante e clame contra a cidade de Nínive, ele não vai. A gente ouve os marinheiros clamando aos deuses, a gente ouve da boca do capitão do navio que Jonas se levantasse e invocasse é o mesmo verbo, cará, ao Deus dele, e ele não o faz, né? vamos lembrar disso, que ele não o faz, pelo contrário, ele sugere que ele fosse lançado ao mar e agora ele clama, finalmente, mas ele clama contra a Nínive? Opa, não. Ele está aclamando o quê? Em benefício próprio. Ele está clamando por ele, pela vida dele. E essa, esse é o cerne de toda a oração do capítulo 2. Curioso, né? Porque, assim, Jonas sabe o motivo da tempestade, que é porque ele foge da presença de Deus por não pregar contra a Nínive. Só que na barriga do peixe, você não ouve em nenhum momento ele reconhecendo isso. Você não ouve em nenhum momento Jonas falando sobre pregação em Nínive. Ele está clamando pela vida dele. Além disso, no versículo 3, e esse eu acho que é um dos detalhes mais curiosos, né? aparece assim, Pois me lançaste nas, nas profundezas, no coração dos mares. E depois no versículo 4, fala assim, Estou lançado da tua presença. Curiosamente, esses dois verbos, do versículo 3 e do versículo 4, são dois verbos diferentes para lançar ambos Estão numa forma no hebraico, que é a forma passiva. Isso significa que ele, ele é vítima dessa ação. Só que vamos lembrar a história. O que, que acontece no capítulo 1? É, Jonas é lançado por quê? Porque ele justamente sugere que fosse lançado. Né? Ele fala, e os marinheiros entendem, né? e eles pensam: poxa, será que a gente não vai ser responsabilizado pelo sangue inocente? E ele sugere que ele fosse lançado. E aquele ele fala: fui lançado. Poxa, coitada, né? coitado foi lançado. Ele é lançado. No fundo, o que a gente vê aqui é que parece que ele está acusando a Deus de tudo que está acontecendo. Além disso, é, os salmos de ação de graça, ou os salmos de maneira geral, usam. Muito da linguagem que aparece aqui nessa oração. Por exemplo, fui lançado nas profundezas, no coração dos mares, a, a corrente das águas me cercou. E ele fala, algas passaram pela minha cabeça, no versículo 5. Tudo isso, a gente ouve essa linguagem lá nos Salmos, só que com um detalhe bem diferente. Né? Lá, a linguagem é metafórica. Você pode ler Salmos 69, 88, 130. Lá é metafórica. Aqui é literal. E é curioso né, que a situação de Jonas não é como de alguém engolido por um grande monstro do mar. A situação dele é a de alguém engolido por um grande monstro do mar. Muito diferente do que a gente vê lá nos Salmos. Além disso, vamos somando todos esses argumentos, mais alguns aqui. Nos versículos 4 e no versículo 7, a gente vê uma preocupação de Jonas. Que não tem a ver com a pregação contra a cidade de Nínive, mas tem a ver com a distância dele do templo. Né? No versículo 4 ele fala: Estou lançado da tua presença, será que tornarei a ver o seu santo templo? E no versículo 7, ah, eu me lembrei do Senhor e subiu a ti a minha oração no seu santo templo. Só que, curiosamente, nos Salmos, principalmente se você quiser consultar depois, 42 e 43. Quem distancia o fiel do templo, sabe quem é? É, é o inimigo. Né? Os inimigos são aqueles que distanciam a pessoa fiel do templo. Então é curioso, né? Porque se ele está acusando a Deus de dele ter lançado, né, ou se ele ser o responsável por Jonas ter sido lançado ao mar, no fim, parece que Jonas está acusando a Deus de ser seu inimigo. Versículo 8. E esse versículo é muito interessante. A gente leu aqui, ele fala assim: essa fala é maravilhosa, né? Essa fala: os que adoram ídolos vãos abandonam aquele que lhes é misericordioso. Então, os que adoram ídolos vãos abandonam aquele que lhes é misericordioso. Então, assim, olha só: quem até agora no livro inteiro está abandonando aquele que é misericordioso? Quem? É Jonas. Então. É como se na acusação que ele fizesse a um suposto inimigo, ele tivesse fazendo essa acusação a si mesmo, porque ele fala assim: os que adoram ídolos vãos abandonam aquele que lhes é misericordioso. Então, é, aqueles que adoram os ídolos, os pagãos abandonam o Deus misericordioso. Só que ele é que está abandonando o Deus misericordioso. Então, será que ele é pagão? Será que a visão dele é a visão de um pagão? A gente vê isso direto no, nessa oração, né? Jonas tentando jogar a culpa numa outra pessoa, né? É, eu lembro bastante de, de quando eu era bem mais novo, eu estava em casa. Obviamente que não tem esse contexto negativo, né? De, de culpa por uma ação de fugir da presença de Deus, né? Mas eu lembro muito bem em casa. Meu pai, ele tinha uma característica que ele fazia isso, obviamente, brincando sempre, né? Ele chegava, ele não tava achando alguma coisa que ele mesmo tinha colocado em algum lugar que ele não lembrava e ele falava assim, quem foi que guardou isso daqui num lugar que eu não sei? Ele já falava rindo porque ele sabia que ele tinha guardado em algum lugar que, a gente, que ele não sabia e daí a gente saía procurando ajudá-lo a, a, a achar aquele objeto. Normalmente a chave do carro, o óculos, a carteira, o que acontece na maioria das vezes, né? E quando você é moleque, você muitas vezes não gosta de dizer, né? poxa, eu vou ter que ajudar meu pai, meu pai nunca lembra de ele guarda as coisas, só que eu tenho percebido cada vez mais que tô ficando igualzinho, então <laughs> eu eu guardo alguma coisa no lugar onde eu não guardo, né? Eu acho que eu guardei e daí depois saio, Carol, onde que tá tal coisa? Você tirou daqui, só que na verdade eu tinha guardado em outro lugar, depois você acha, hum... Desculpa, né? Então <laughs> a gente vai percebendo é, que a gente se parece muito mais do que é, pode indicar o contexto. E aqui, né, obviamente numa situação totalmente diferente, né, bem negativa, Jonas ele está culpando a Deus por uma coisa que no fim das contas ele é o responsável. A oração termina com ele falando assim, com a voz de agradecimento, versículo 9, eu te oferecerei sacrifício. E o que votarei e os votos que eu fiz, cumprirei. Vocês lembram de sacrifício e votos até então no livro? Até então no livro, quem faz votos e sacrifícios são os marinheiros, depois de passarem pela tempestade. Aqui, Jonas promete sacrifício e promete votos. E eu já vou dar um spoiler. A gente não lê isso em nenhum momento mais no livro. Você pode falar: "Ah, mas isso ele fez depois do que aconteceu". Pode ser, mas o fato do livro não contar isso é muito interessante a gente não tem nenhum momento do livro Jonas cumprindo com o que ele prometeu. A reação, e é muito curioso, né? Porque se no início do livro Deus fala com Jonas e a reação de Jonas não é dialogar, mas sim fugir. Aqui Jonas fala com Deus e daí a reação de Deus é falar não com Jonas, mas com o peixe. E o peixe vomita Jonas na terra. É como se aquelas palavras dentro da barriga do peixe, provocasse uma indigestão no peixe, e a única reação possível fosse vomitar, lançar esse profeta para fora. E a gente vai ver depois, no capítulo 3, o que que acontece. Dessa vez Jonas se dispõe, vai e prega contra a cidade de Nínive. E temos muitos detalhes curiosos a ver. Agora, em relação para concluir ao capítulo 2, a gente vê uma dinâmica bem interessante Aqui no capítulo, nessa oração, que é a dinâmica de uma preocupação com ele mesmo. Jonas se preocupa consigo mesmo. Jonas culpa os outros. Ele se considera melhor do que os outros. Ele, o profeta. E é interessante, porque o discurso dele é muito bonito. Só que tudo o que ele faz é contrário ao seu discurso. Né? O discurso é: ah, os pagãos abandonam aquele que é misericordioso. Mas quem está abandonando, quem é misericordioso, é Jonas. Seria ele, então, um profeta mais pagão do que do povo de Deus? Essa realidade do capítulo 2 de Jonas me lembra uma história lá do Novo Testamento, que aparece em Lucas 7. Obviamente, a gente não vai lê-la por completo. Mas no capítulo 7, no finzinho, a partir do versículo 36, Jesus é convidado e ele vai na casa de um fariseu. E, de repente, no meio dessa, dessa reunião festiva, né, uma mulher entra, uma mulher reconhecidamente pecadora por todos ali, e ela começa a ungir os pés de Jesus e enxugar com os seus cabelos, e ela chorava. O dono da casa fica constrangido com aquela situação, e ele fala para si: se esse homem fosse um profeta, ele saberia quem é essa mulher que está tocando seus pés. E daí Jesus decide contar uma história naquele momento. E a história é a seguinte: 7,41. Certo credor tinha dois devedores. Um lhe devia 500 denários e o outro devia 50. E como eles não tinham com que pagar, o credor perdoou a dívida de ambos. Qual deles, portanto, o amará mais? Muitos detalhes são importantes dessa breve história. Os dois devem. Quantias bem distintas, mas nenhum deles tinha com que pagar. Nem o que devia pouco, nem o que devia muito. E a pergunta de Jesus, além desse detalhe que nenhum dos dois tinha crédito, nenhum dos dois tinha como pagar, é muito importante. A pergunta é: qual deles, portanto, o amará mais? E Jesus começa depois a traçar o paralelo entre essa história e o que está acontecendo na casa daquele fariseu. Ele fala, olha, essa mulher está me recebendo melhor do que você na sua própria casa. Ela me beijou, ela lavou meus pés e você não. E ele termina esse paralelo, esse link que ele faz, dizendo, no versículo 47, Por isso afirma a você que os muitos pecados dela foram perdoados, porque ela muito amou. Mas aquele a quem pouco se perdoa, pouco ama olha, olha curioso, que curiosa a inversão né Ó, muitos pecados dela foram perdoados porque ela muito amou e agora aquele a quem pouco se perdoa pouco ama a realidade é a seguinte enquanto nós achamos que somos donos da razão que temos méritos que podemos pagar a nossa dívida né que o problema não é com a gente a culpa não é nossa pouco amaremos. Mas a partir do momento que reconhecemos nossos erros, aí sim nós vamos muito amar. E essa deveria ser a realidade do profeta Jonas, né? Quando olhando para si mesmo, ele olhando né, a realidade da vida dele e reconhecendo a misericórdia que ele recebe, né, o perdão divino que ele recebe a cada dia, a misericórdia deveria atravessar e atingir os outros a quem ele tem contato. Só que em nenhum momento da história de Jonas. A gente vê Jonas tendo misericórdia para com o outro, ele é melhor. Qual que é a nossa atitude? Nós gostamos muito de falar que nós somos é, um povo com uma missão profética, não é? Agora, que tipo de profetas nós temos sido? Será que profetas verdadeiros, aqueles que agem com misericórdia, Independente de quem seja o povo, independente de quem seja é, o alvo dessa misericórdia, até Ninivitas, ou será que nós somos um povo profético? Alá Jonas, que a culpa é do outro. Nós temos a razão, nós temos a verdade, nós sabemos de tudo. Que a nossa experiência profética de pregação da palavra seja uma experiência de submissão, de misericórdia, que ao nós olharmos para nós mesmos, nós reconheçamos a misericórdia que chega até nós e assim possamos facilmente agir com misericórdia para com o outro que está à nossa volta. Feche seus olhos, vamos orar. Senhor Deus, amado Pai, muito obrigado por mais essa noite, muito obrigado pelo estudo do livro de Jonas. Senhor nós te pedimos para que como um povo que tem uma missão profética de falar da tua palavra que sejamos humildes e misericordiosos condizentes à misericórdia que nós recebemos com o perdão que recebemos para que assim amemos muito o senhor nos abençoe nos dê uma boa semana em nome de jesus amém uma boa noite a você que nos assiste assiste e eu aguardo vocês para o domingo que vem, nós continuarmos o estudo de Jonas, no capítulo 3. Um grande abraço. É preciso molhar os pés para que o milagre aconteça cante. e tocar suas vestes para sentir o seu Preciso erguer bem alto machado para que o sacrifício apareça e esperar por muitos anos até que a chuva desça para atravessar o mar. Coloque o pé na água para chegar. Precisa acreditar. Deus quer abrir um mar para você, mas antes você precisa crer. É preciso mergulhar. Sétima vez. E clamar mais alto que o mundo. Para então voltar a ver. É preciso crer na cruz. Para tornar-se um novo ser. E esperar só mais um pouco. Até ver Jesus descer. Vai. Você precisa acreditar Deus quer abrir o um mar pra você Mas antes você precisa crer Sem fé impossível é a chegar Chegar ao outro lado, você precisa acreditar! Deus quer abrir um mar pra você. Mas antes você precisa crer.